Primeiramente, bom dia a todos. Estão vivos? Certeza? Vamos ao pet dessa semana. Essa semana nós vamos falar sobre os mitos. Você sabe o que são mitos? Alguém sabe o que é um mito? Hã? São narrações fantásticas, fabulosas, sobre as origens, geralmente envolvendo a intervenção dos deuses, explicando que os deuses são as origens de todas as coisas. Então, as religiões elas se debruçam em sobre questões e reflexões acerca da vida, como a origem do mundo e a relação entre a vida e a morte, né? Para explicar esses questionamentos, eles utilizam alguns recursos, entre os quais a linguagem, através da oralidade, principalmente, que os mitos eram transmitidos na antiguidade, com a elaboração de escritos sagrados, de credos, doutrinas e mitos, que são essas narrações fantásticas, fabulosas, sobre as origens envolvendo deuses, divindades. De grande importância no contexto religioso, o mito é uma narrativa aí que explica algo sobre determinada cultura, sobre determinada religião. Ele tem a função aí de contar um acontecimento, de dar uma identidade comum a todos a quem se dirige. A intenção do mito é apresentar as verdades ou as concepções de um povo, né, de uma cultura, de uma religião. Ele não tem preocupação com a realidade histórica, né, ou científica, mas ele aponta aí para convicções essenciais de um grupo ou de uma comunidade, indicando os valores, aqueles que eles consideram importantes, né, procedimentos e atitudes esperados. Então, o mito religioso ele procura dar resposta às questões existenciais mais profundas do ser humano. Por exemplo, por que nós existimos? Alguém sabe responder? Por que nós existimos? O que nós estamos fazendo aqui? Nessa existência, nessa vida, nesse planeta. De onde nós viemos? Para onde nós vamos? Será que há alguma coisa depois disso aqui, dessa vida? O que acontece com a gente depois da morte? Oi? Para algumas religiões, sim, né? São respostas religiosas. Então, os mitos tentam explicar isso. Alguns mitos dizem que você vai para o céu, você vai para o inferno, vai para os Campos Elíseos, vai para... Cada religião dá um nome diferente. Essa vida póstuma, para aquelas que acreditam numa vida após a morte. Então, muitos mitos religiosos, eles tratam da criação do mundo, né? São mitos de criação, que explicam a origem das coisas. E a origem é sempre a ação, a intervenção de algum Deus, de alguma divindade. Então, esse tipo de mitologia é chamado o cosmogônico, né? Que explica o nascimento do cosmos, do universo. Como teria nascido e surgido o universo? Através da intervenção dos... De quem? Os deuses, né? Então, os mitos cosmogônicos, eles têm o poder de preservar a memória da história de um povo. Assim, são muito importantes para as diferentes religiões. Então, o que é um mito cosmogônico? Cosmogonia, uma palavra de origem grega, gonia quer dizer nascimento. Cosmos é o universo. Então, o mito é uma narração, uma história fantástica, fabulosa, que busca explicar o nascimento do universo. Então, esse é o mito cosmogônico. Então, uma narração, uma história fantástica, fabulosa, que busca explicar a origem do universo. Vocês possuem religião? Sim? Qual que é a religião de vocês? Católicos, evangélicos, cristãos, então. Acreditam em Jesus Cristo e acreditam na Bíblia. Qual que é o mito de criação da religião que você segue?
Tem um mito que narra, né, a origem lá. Deus fez o mundo em 6 dias. No sétimo ele descansou. No sexto dia ele fez o homem. O homem estava sozinho lá, curtindo o paraíso. Deus falou, sua vida está muito boa. Depois ele pôde dormir, e aí tirou uma costela dele e fez a Eva, né? Adão tirou a costela do Adão e fez a Eva. Desde então o homem nunca mais teve paz, sem tranquilidade na face da terra, né? A mulher veio para acabar com a paz dele. Ela não satisfeita em acabar com a paz, a alegria e o sossego do homem, o que mais que ela fez? Foi passear, né? No jardim, encontrou com a cobra. A cobra tentou a Eva não resistiu às tentações da cobra. Tem alguns relatos apócrifos que falam sobre essa história, né? A versão oficial é a que está no Gênesis, lá, que teria sido Adão e Eva os dois primeiros humanos, né? Agora tem uma outra versão que eles falam da Lilith, né? Que era essa primeira mulher que talvez tivesse se transformado na serpente, né? E tentado a Eva. Então tem outras versões aí de livros apócrifos. Primeiro? Não entendi. Primeiro homem? Homem da? Caverna? Os homens da caverna seriam Adão e Eva? Na verdade, é um mito, né? Uma história fantástica e fabulosa. O relato do Gênesis não é um relato científico. Então, naquela época, eles não tinham ciência, não tinham essas explicações que a gente tem atualmente. Como os homens da caverna, né, os nossos antepassados, aqueles dos quais a nossa espécie evoluiu. Então, isso aí é um outro tipo de explicação. Uma coisa é a explicação científica, outra coisa é a explicação religiosa. A explicação religiosa, ela usa de metáforas, de figuras de linguagem, e às vezes de histórias mesmo fantásticas e fabulosas para tentar explicar. Não é ciência. É uma explicação um pouco diferente, mais poética e menos científica, né? Então, Adão aí não seria o homem das cavernas, né? Seria um ser humano igual a nós, pelo menos na versão bíblica. E para a Bíblia não teria, pelo menos nos relatos que a gente tem, não teria acontecido evolução. Deus já criou tudo do jeito que está, entendeu? Então o ser humano não veio do, não tem um ascendente em comum com os macacos, para a Bíblia. Na Bíblia foi Deus que criou todas as coisas não surgiram de um Big Bang, que é a grande explosão que deu origem ao universo, depois a evolução dos seres, das espécies, até desembocar na gente, ser humano. Isso é uma explicação científica. A explicação bíblica é outra. Ela quer dizer o seguinte, que Deus é o criador de todas as coisas. Ele fez o mundo lá em 6 dias, o sétimo descansou, o sétimo é o sábado, por isso o sábado é um dia sagrado. Então, por isso que é um mito de criação, né? Para quem é cristão, esse é um mito de criação dos cristãos, dos judeus e é também das três religiões monoteístas, as três grandes religiões monoteístas, que é o islamismo, o cristianismo e o judaísmo. São as três que usam como referência a Bíblia. Então, para aquele que é cristão, né, o mito de criação, o mito do quê? Do Gênesis, né? Você sabe o que significa Gênesis? Gênesis significa origens, né? É um livro das origens, que narra como tudo começou. Ele explica, né, como Deus teria criado o mundo, criou os primeiros seres humanos, criou os vegetais, os animais, criou também, né, todas as outras coisas. E explica também a divergência de línguas. Por que a gente fala línguas diferentes segundo a Bíblia?
tem um mito lá que explica isso, né? Que é a Torre de Babel. O ser humano queria construir uma torre que alcançasse até o céu. E Deus, vendo aquilo, a soberba humana, Deus foi e derrubou a torre. E quando eles caíram da torre, na hora que eles caíram no chão, eles já caíram com uma confusão, ninguém mais falava a mesma língua, e começou a se dividir as línguas humanas. Aí tem a explicação do dilúvio também, né? Lá nos primórdios, no princípio, o ser humano era extremamente pecador, e para castigar o pecado humano, Deus enviou o dilúvio. E quem que salvou a espécie humana e os animais do dilúvio? Noé, né? Então é isso aí. Alguma dúvida sobre a atividade, pessoal? Lembrando, o que é mito cosmogônico mesmo? É a criação do universo. É uma história fantástica, fabulosa, que explica a criação, a origem do universo, o nascimento do universo. E quem geralmente é o responsável pela origem do universo, segundo os mitos cosmogônicos? Os deuses, né? E de acordo com a sua religião, aí, dependendo da sua religião, cada religião tem um mito de criação diferente, né, de origem. Se você for cristão, é o relato do Gênesis, né, de Adão e Eva, Deus criou o mundo em 6 dias, o 7º descansou. Tem alguma dúvida aí? Por hoje é só, então.